Franklin! Hey, what's going down, huh? The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. All right, dog. I'll be around when I get a chance. Como é que é, maltinha? Bem-vindos para mais um episódio de GTA Story Mode aqui no canal. Eu já estava aqui a armar a Kianga. Vamos lá pegar aqui no nosso carro, começar já aqui a destrocar... em GTA V, com o melhor estilo de meter grande nojo, como sempre, não é? Sai da frente, bro! Sai da frente, bro! Ganda drift, puto, que é ganda drift! Maltinha, muito obrigado pelo vosso apoio. Já sabem que é para deixar um likezinho neste vídeo, comentar, deixar o vosso feedback e apoiar o canal, ok? Já somos 200 subs. Muito obrigado a todos vocês. Por isso, vamos ter surpresas em breve, por isso continuem a acompanhar aqui o canal do Zero, ok, maltinha? Vamos lá então começar mesmo aqui a jabardar ao melhor estilo de Grand Theft Auto. Vamos lá ver o que é que se vai passar aqui. My dear boy, so good to see you, so good. Hold me. Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right? Which is why... I am very honored to announce to you that you are employee of the month, huh? Anyway, congratulations. The fuck? It wasn't easy picking a winner. Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes. Tell you what, my boy, you tell me exactly what you want and I will very carefully explain to you why it cannot be. What? Today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates. But tomorrow, together, I never had a black son. But if I did, I want him to be just like you. Knock, knock, niggas. Sério, malta? Ganda artista. Que é ganda artista? Has been awarded employee of the month. You fucking with me, right? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man. Man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm sitting up here trying to get us... What you mean, fuck this employee of the month shit, man? When it's some shit to be won, goddammit, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit. Big dog, big nuts. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it. It needs to say, winner. Maybe next month, huh? Man, fuck next month, Simeon. What about today? I demand a retrial. Today is nothing. Just a bike. Hasn't made a payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez. Is he in a gang? Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike. We got work to do, employee of the month. Cena de ciúmes, cabrão de patrão que basicamente só nos quer chular, malta, a sério. Mas é de te foder, Olamar, mas é... Ei, não, peraí. Deixa pensar que eu que vou levar este carro, peraí. Oi, já foste. Ah, não, entra aí, ó, oh, palhacito de merda, vamos lá. Vamos lá, dá-lhe, sempre a dar brita, sempre a dar brita, siga. Ui. It's a reason Simeon pays a couple Ay, boom, boom. Pays a couple of mean looking motherfuckers to come repo this shit. He ain't girls. Stay the friend, bro. Okay, bitch. So sure about that. Man, step up, nigga. Stay the friend, man. That's sério. Dale. Você pode abrir isso. Você pode abrir isso, maltinga. Jesus, mas vai fechar os olhos. With a 3G note? Damn, that mother. Ay. Sou mesmo bom condutor, como vocês estão a ver. Top. Top. Tu é de mim ou esta merda do carro é blindado?
The bike should be in one of the lockups down here. Should be is the story of your life, asshole. Com licença. Vamos lá, bro. Vamos lá resolver já isto. Watch me, fool. Think this crazy motherfucker wants something. Hey, what's up, homie? You alright? No, away, away! Away from me! Perfect sample agents! Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga. Drunk ass nigga? Motherfucker nigga? Bico nigga? Nigga nigga. Que eu acho que isto vai dar merda? Man, I don't like this shit one bit. Mesmo, eu também não, meu. Isto vai dar merda. Não sei porquê. Isto vai dar merda da grossa, malta. Isto vai dar merda da grossa. Com o Lamar dá sempre merda. Sempre. What exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass? This is a routine lick, dog. Chill. Do them Vagos look routine? This is shady ass alley. Shit, we in Vespucci Beach. We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference. Hey, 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 hold up. Got to be in one of these motherfuckers. Sério? Man, ain't this about a bitch. Ain't no motherfucking bike in here, man. No shit, nigga. Hola, amigos. Hola, S.A. So you're trying to creep up in here, man. Sério? Eu disse que isto ia dar merda. Oh, shit! Vamos! Fucking die! Come on down, everybody! Come on down! Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight! Foda-se, sério, meu. É sempre a mesma merda com o Lamar, caralho. É sempre a mesma merda. Pumba, já foste. Ui, quase que ia. Eu estou a usar a mira automática, sinceramente, a mirar sem ser de forma automática sou um zero, como vocês podem ver. Mesmo. Ei! Ei, que grande escândalo! Ei, ei, a sério, que grande boi! Grande corno! Ei, a sério, olha lá, mano, deixa para mim uma merda, bro! What the fuck? Está mesmo bom, pronto, tenho que começar a ter um bocado mais cuidado, não é? Um bocadinho mais cuidado é sempre bom, não é? Não, pumba. Tá, vamos lá outra vez. A segunda corna é sempre a mesma merda. These marks don't even know what we're here for. You just blast they people. That might be why they irritate. Only one way out this motherfucker. Get the rain. Clap him, homie. Now let's get to the gone and done. Follow me. Let's get through this. Damn, there's a gang of niggas out here. They got their whole hood with them. You make friends wherever your ass go, nigga. Over there! They coming out that door! Good looking, homie. Get that car, he's trying to get out of here! Damn! Some more of them niggas! Shoot the gas, homie! Hit the fucking floor! And then! You the new guy, hook, motherfucker! Bro, jamais! Yeah, barely, homie. See, we gotta get the fuck away from this shit. Mem, we gotta get the fuck out of here, bitch! Ui, já foste. Anda, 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 anda. Anda, bro, dá-lhe, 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 dá-lhe. Anda, Lamar, anda, Lamar, dá-lhe, nigga, dá-lhe, nigga. You was there too? Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I did. Mesmo, ainda por cima tive que matar mais que tu, grande animal de merda. Pop that fool, we need him on his ass so we can get what we came for. Get that bike back! Até te atropelo, bro! Take the bike and meet me at the car wash round away.
Até te atropelo, bro. Get the fuck out of here, bitch! Vocês viram como é que é outro problema? Capum! Até o filho! Até o gajo! O Simeon devia levar porrada no focinho, a sério. O gajo mete-nos nestas situações sempre muito demasiado complicadas, mas pronto. Grande animal. Anda, dá-lhe, dá-lhe. Que puta de moto mais cansada. Dá-lhe rente, dá-lhe rente, dá-lhe brita, dá-lhe brita, dá-lhe brita. Esse mesmo, mesmo meu. Grande animal. Nigga, that's that Apache blood in me, homie. Yeah, lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass. Ganda animal. Can't repo the assets of a dead man, big ganda animal, man. We ain't going to neither, nigga. I'm gonna keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover. Cabrão vai ficar com a moto. Mesmo, ganda animal, meu. Vai, cara. Ganda animal, meu. Ficar aqui o carro, vou ao Simeon outra vez. Deixa eu fazer mais uma missão, maltinha, aqui. Esta primeira, este Lamar é mesmo anormal, meu. É que não tem tipo outro nome. Não tem outro nome, a não ser tipo anormal. Só que marcar no mapa o Simeon. Então, ui, tenho que fazer zoom. Desculpa lá, vai, dá-lhe, dá-lhe. Dá-lhe breta, dá-lhe breta. Sai da frente, negas. Umba! Zero a destruir carros desde 2016. Top. Até vou deixar aqui o carro e vou a pé. É aqui. Vamos lá ver o que é que este meu irmão quer. Ficar de dia. What? You don't like me because you think that I am an Arab. What? No. What are you talking about? Excuse like me. That. Wait. That wait, boy. I am his mentor. I am so proud of you. What do you mean? Todo forado, cheio de tiros. Okay, se passa so nada. James De Santa. Some kid. He is already late on his payments and I have this bad feeling that he will do. Ai, maltinha. Like some para esta série, ok? Like some para este vídeo. Não se esqueçam de participar no giveaway. Ok? Está aí a decorrer no canal e apoiar. Já sabem, sábado vamos ter live stream novamente. Vamos jogar novamente Destiny com a minha malta do costume. Malta com quem eu costumo jogar, por isso. Se quiserem outro jogo, eu estou a pensar a fazer duas lives ao fim de semana, uma à sexta e uma ao sábado. Digam o que é que acham em relação a isso aí nos comentários, ok? Não se esqueçam de visitar os meus parceiros e visitar o meu amigo Rad Whistle, que também tem um canal de 5 estrelas. Com vídeos de grande qualidade para vocês. Vamos lá. Dá-lhe. Dá-lhe brita, dá-lhe brita, zero. Bitch, you crazy! Tira-me o smart da frente, pô. Olha, vou atropelar o desarmado. Pum! Já foste, vai aprender a conduzir, parvalhão de merda. Pô, o que é que este gajo quer agora? When I discover that you betray me, perhaps. I hear you took the bike for yourself, my employee. Ei, ganda boi do Lamar! Man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog. Oh, I am sure. Boom, já foi. You get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say they have a locked garage. Grande so you corno, need to meu. Gain access from inside the house. Man, it's never easy with you, is it, Simmy? Do not talk to me about easy, you thief. Olha o cabrão a chamar-me ladrão, o outro é que gamou e eu é que pago as favas. Pimba, a atropelar-se remartes. Don't touch my car. Don't touch my fucking car or I fucking kill you. Fucking bitch. Ai caralho, abre-te. Que eu ia ser atropelado. Bem, vamos fazer isto antes que dê a merda. Encontro um jeito de entrar na casa. Ui, já encontrei, olha. Pumba. Primeiro é por aqui.
Ei, a sério, fui detectado, não acredito. A família foi alertada, brutal. Já fiz cagada, nem me lembro como é que me baixo neste jogo, mas está tudo. Vamos lá repetir esta merda. Posso ir por aqui, está ali o caralho do raio do jardineiro. Como é que ele aqui não deixa saltar aqui por cima, não é? Vou ter que entrar pelo jardineiro, vou até que se calhar havia um balazio ao jardineiro, mas pronto, está tudo. Vou ter que meter o gajo nocaute, certeza. Onde é que está o gajo, meu? Eu nem sei onde é que está o cabrão do gajo. Está ali. Vamos lá, dá nocaute aí ao gajo, dá-lhe nocaute, mete o mesmo tipo que é o pum, tipo pum. Pumba! Dorme, cabrão. Dorme aí uma sonecazinha. Abre isso. Aí, é sério que não dá. Não, top. Tenho que entrar por outro lado. Brutal. Por aqui também não vou conseguir entrar. Aqui, será que está aqui alguém? Não. Está ali ninguém. Será que está aqui empregado? E a sério, os gajos deixaram o raio da casa toda trancada, meu. Também trancaste aqui. Se ainda por cima vou ter que entrar pela porta principal. Oh, o que que era? As tantas vou ter mesmo que ir pela porta principal, que isto está aqui uma confusão. Oh, o que que era? Também não entro por aqui. Está alguma janela aberta? Não, ali não vejo nenhuma janela aberta. O que é isto? Uma passagem para casa. É só porque você tem um massive gaper, bitch! Está aqui. To knife attack me? No one creeps on the Jade. Mesmo tipo ganda bitch, vamos lá buscar o carro. Oh my god, seriously? My brother is such a homo. Thank you, coach. The fuck? You're a real pro, Mrs. DeSanta. A real pro. Now you're a great student. Now just loosen up those hips. The fuck? Yeah, loosen them up. There you go. And follow through. Perfect. Oh, okay. What the fuck? Ai, mano, quando teu marido souber, estás fodida. Entra lá aí nisso. Dá o pirate, dá o pirate! Siga! Vamos lá, até ao Simeone, já que fui eu que gamei a moto, o outro cabrão do Lamar. I got the ride, man. I'm coming back. Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done. Quem da cor no outro Lamar é que fica comido e nós é que. Ai Jesus, ei a sério! Yeah. Não me estava a lembrar desta missão, mas já me lembrei. O Michael está aqui. Just keep driving where you're going. Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note. Unlikely. Considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this,
My guess, you're working a credit fraud. Credit fraud? Be serious. Hey, yes, sir. Bitch. Credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repos. I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip? A car dealer, dog. Sério, meu? Sério, fomos catados, malta. A sério, malta. Fomos catados, caralho. It's just between him and your fucking son. Don't worry. Me and Mr. Yatarian, we'll work this out. That the place? Yeah, this the place, man. Whoa. Drive in. Vai dar merda. Vai dar merda. I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself. Man, you can't be for real. I look like a fucking joke to you. Man, fuck my life, man. Fuck you. Come on, kid. Minha mão maluco. Yeah! Brutal. What the fuck are you doing? Mr. Samuel, it's not exactly how it looks. I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid. Ei, vai dar merda. Motherfucker! Simeon Yatarian doesn't back down from anybody. Pumba! Pum! Pum! Pumba! Vou tentar deixar dar uma, anda. Anda lá, tenta lá dar uma. Pimba, pimba, pimba! Dá lá outra. Anda, tenta lá dar outra. Pimba! Ah, melhor com o UFC! Melhor com o UFC, maltinha! You fucking racist! Racist! Pai! Ei! I'm Tyson. This thing's gonna need some serious money, or it's worth $5,000 a month. Pai! He agreed to financing. I have his signature. Ai, até dói! Have some punk break into my fucking house? I don't know. Ei, vais lá com outra portada na cabeça, moço. But you are a fraudulent scumbag piece of shit. Mesmo. Piece of shit. You fucking motherfucking bitch. Don't make me have to come back. Don't make me come back here. Or I will fucking kill you. Ganda rei, meu. Mal tenho introdução à segunda personagem do jogo, Michael Di Santa. Missão cumprida. E vamos ficar por aqui com este episódio. Maltinho, acho que há por aqui, como eu disse, temos duas personagens já, temos o Mr. Michael e o, Mike, o Mr. Michael Di Santa e o nosso Franklin, o nosso nigga nesta história, o Michael, basicamente como vocês puderam ver no outro episódio, é o personagem com quem nós assaltámos o banco no primeiro episódio desta série, ok? Foi aquele que supostamente morreu. A história é engraçada, eu lembro-me da maioria da história, há missões que eu não me vou lembrar como é que se faz, por exemplo, não me lembrava que esta tinha o Michael Di Santa lá dentro, mas já sei que, pronto, já deu para lembrar pelo menos uma parte. Voltando aqui ao Michael Di Santa para acabar este episódio. O Michael, pronto, como eu disse, era ladrão de bancos, agora deu na boca ao Simeon, aquele grande trapaceiro, e agora vamos ter que ir lá para casa, mas vamos ficar por aqui, isso fica para outro episódio, ok? Maltinha, muito obrigado pelo vosso apoio, muito obrigado pelo vosso feedback, tem sido fantástico, é para continuar, deixar aquele likezão aqui no vídeo, já sabem que eu ando à procura de malta para jogar no online, se quiserem podem me adicionar na PSN, o meu ID está aí em baixo na descrição, ok? Para fazer umas sessões de jogo no online e trazer para o canal. É só uma questão de combinarmos, ok? Maltinha, não se esqueçam também de participar no giveaway que está a decorrer em conjunto com a IPM Gamers, um evento patrocinado pela IPM Gamers, também está o link na descrição aí deste vídeo, ok, maltinha? Muito obrigado a todos, sinceramente, pelo vosso apoio, muito obrigado pelos 200 subs, foi uma meta, mais uma meta atingida, sem dúvida para mim, fantástico, e eu estou a adorar esta aventura aqui no YouTube com vocês, ok, maltinha? Vocês estão a assistir a Zero Gaming, eu sou o Zero e fui!